Olá pessoal, olá meus amigos, minhas amigas, como é que estão? Tudo bom? Espero que todos vocês estejam bem com saúde. Hoje a gente vai falar sobre o quê? Linha de crédito para taxista, financiamento, dinheirinho que tá caro, né? Está aí no momento do calabouço fiscal. Ah, quem ganha até 5 mil reais vai ficar livre de imposto de renda. Que custa, né, pessoal? Que custa até 2025? Tem muita coisa acontecendo, meus amigos, minhas amigas. Tem muita coisa acontecendo que a gente não pode deixar que isso se torne mais um engodo. Pensou em taxímetro? Vá de Fipe. É isso aí, pessoal. Vamos lá. Vamos começando pelo início, né? Então, como temos mais delongas, vamos direto. Vamos lá. Vamos para a matéria, então, né? Para as matérias. Começando sobre essa linha de crédito aqui, ó. Essa linha de crédito. H2 Foz, aqui no Paraná, né? Prazo para pagamento de até 60 meses, com um mês de carência, renovação da frota, contribui para o turismo e a mobilidade urbana. Pessoal do Paraná conseguiu uma linha de crédito de 50 milhões. Táxi pode renovar frota de veículos, serviços de subsídios por meio de uma linha de crédito de cerca de 50 milhões, liberada pelo governo do Paraná. Os cursos são ofertados por meio do Fomento Paraná. O objetivo é dar mais segurança e conforto na prestação de serviço em todo o estado. São cerca de 10 mil veículos paranaenses habilitados para atuar como táxi. A linha de crédito Fomento Taxista financia até 80% do valor do veículo novo, limitando a 80 mil reais. O benefício é para pessoas físicas, titulares de autorização, permissão ou concessão. Os juros são subsidiados pelo governo, com taxa a partir de 1,13% pelo Banco do Empreendedor. Para os taxistas mulheres, a taxa ainda é mais baixa, a partir de 0,99 ao mês, conforme a Agência Estadual de Notícias, AEN. Abre aspas, o taxista é um cartão de visita de uma cidade, sendo muito importante para o turismo e para a mobilidade urbana, disse o governador Carlos Massa Ratinho Júnior, PSD, terça-feira 30, ao assinar o programa. O que nós queremos é dar condições para os taxistas terem uma frota moderna, organizada e segura. É, pessoal, vocês conseguiram essa linha de crédito? Conseguiram? Ah, mas tem mais promessa, a gente tem tudo quanto é lugar. Aqui é Rio de Janeiro, não é isso? Relator inclui taxistas em programa que dá crédito para a renovação da frota. A Câmara deve votar nessa quarta-feira o projeto de lei que institui pacote de medidas de estímulo crédito para o benefício do Bolsa Família e apoio a microempreendedores individuais. E não, aqui é governo federal, a gente está falando. E os micro e pequenas empresas do programa, acredita, meu, acredita na picanha, meu amigo. Acredita que a gente vai ter aqui o grosso entrando, não é isso? Já estamos em novembro e o grosso está cada vez maior. Esse é o último relatório. O Acredita tem táxis autônomos entre seus beneficiários, com a criação de uma linha de crédito para financiar a aquisição de veículos movidos por combustível fóssil e energia renovável. Pois é, tem mais essa aqui do Paraná, que é justamente a outra, não é isso? É a mesma da outra lá. Agência Estadual de Notícias, linha Fomento Taxista, é exatamente a mesma que a outra. Isso tudo foi entregue aqui pelo IA. Pela nossa pessoa. Ah, tem o Zaratini, Carlos Zaratini, meu amigo Carlos Zaratini, Partido dos Trabalhadores, não é isso? Luta pelo trabalhador. Eu tô esperando a picanha, hein? Cadê a picanha, pessoal? Bolsa picanha? Tinha que pegar? Não sabia, não. Acesso ao crédito para taxistas em programa sancionado por Lula. Ah, foi sancionado. Agora vai, né? A lei que institui o programa Acredita foi sancionada pelo presidente da República e permitirá a criação de um pacote de medidas de apoio ao crédito e renegociação de dívidas voltado para micro e pequenas empresas. O programa também beneficiará taxistas autônomos graças a uma emenda do deputado federal Carlos Zaratini, PT São Paulo, que garante a inclusão desses profissionais no acesso às linhas de crédito especiais. Com essas ações, o governo Lula busca fortalecer a recuperação econômica de setores duramente afetados pela pandemia, ao impulsionar o acesso ao crédito e promover a renovação de frotas, sustentabilidade e negócios do país. A emenda de Zaratini, inserida no projeto de lei PL
1725 de 2024 prevê que os taxistas terão uma linha de crédito específica regulamentada pelo Conselho Monetário Nacional, CMN, destinada à compra de novos veículos novos fabricados no Brasil. O financiamento será respaldado pelo Fundo Garantidor de Operações, FGO, que terá alienação fiduciária dos veículos adquiridos. Pô, deveria, pois isso seria a melhor coisa para o mundo, mas eu tá um bom quanto a picanha, mas cadê a picanha? Ele já tá vendo grosso entrar. Além disso, o crédito poderá ser usado para cobrir o seguro inicial dos carros e a compra de itens relacionados a carregamento de baterias e veículos elétricos, caso seja necessário. O financiamento, o deputado federal Carlos Soratini, que há anos defende melhores condições de financiar para os taxistas, destacou a importância da emenda. Essa é uma grande vitória para a categoria. Ah, que vitória! Enfrentou sérias dificuldades durante a pandemia. A frota. A sanção do programa foi comemorada principalmente pela inclusão de diversas categorias trabalhadas além do taxista, que entrou no primeiro passo, abrange microempreendedores de 10 meses em microempresa. Acesso à linha de crédito, taxas diferenciadas pelo meu programa Procrédito 360. Famílias inscritos no Cade Único também terão contempladas com microcrédito orientado a prada da rede social. Cadê? Mas cadê? Cadê? Cadê, Zeratini? Cadê? Eu não tô vendo. Ninguém viu. A gente tá, espera a picanha que vai vir junto com esse. Acredita. O nome tá certo. Acredita, pessoal. Olha, eu vou ser bem sincero. O que eu vejo mais possibilidade de a gente conseguir uma coisa é por São Paulo. Tem esse projeto aqui que já passou, da Alesp, tá? Projeto prevê aumento de linha de crédito a taxistas. Vamos aumentar, porque esse aqui eu acho que é o que tem mais possibilidade de vingar. Eu acho. Projeto prevê aumento da linha de crédito para taxistas. A taxistas, a matéria da sessão, atividade parlamentar, são de inteira responsabilidade dos parlamentares e sua assessoria de imprensa são devidamente assinadas e não refletem necessariamente a opinião institucional da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Olha lá, o projeto de lei que tramita na Alesp permite a aquisição de veículos mais novos, modernos e seguros para o transporte individual. O autor aqui é o deputado Luiz Cláudio Marcolino, tá? Será que o Estado de São Paulo poderão contar com uma linha de crédito especial de até 140 mil ruelas para aquisição de veículos para o exercício do trabalho? Essa é uma proposta do projeto de lei 839 de 2023, de autoria do deputado estadual Luiz Cláudio Marcolino, PT, SP, que tramita em Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, Alesp. O valor permitido para o acesso de crédito na legislação vigente é de 80 mil reais, valor considerado pelos taxistas profissionais autônomos insuficiente para a renovação da frota, para que continue atuando no segmento de transporte individual com veículos mais modernos e econômicos. Para mim, os 80 mil já ajudava bastante, viu, meu amigo? Desde quando foi protocolado em maio do ano passado, o projeto já foi deliberado em duas comissões permanentes da Alesp. Foi aprovado pela Comissão de Constituição, Justiça e Redação e pela Comissão de Transporte e Comunicações. Em abril desse ano, o projeto foi encaminhado à Comissão de Finanças, Orçamento e Planejamento, da qual o deputado Marcolino é vice-presidente. A expectativa é que seja votado pelos demais deputados integrantes da comissão ainda no segundo semestre. Tá acabando, pessoal. Cadê? Para o deputado Marcolino, o financiamento deve garantir que os taxistas possam ter meios de adquirir veículos de uso misto, de fabricação nacional comum, híbridos elétricos, com até 5 anos de uso equipados com motor cilindrada 2.0, e a norma permite um acréscimo de 25% no crédito para adaptar o automóvel para transporte de pessoas com deficiência. A categoria de taxistas do Estado de São Paulo, assim como todo o país, está passando por constantes adaptações no mercado de transporte individual de passageiros, principalmente com serviços por aplicativos. A falta de política e incentivo às mais diversas categorias que poderiam incrementar, impulsionar e desenvolver a economia do Estado atinge também os taxistas, que necessitam renovar sua frota a fim de garantir o conforto e a segurança para os seus clientes, seus munícipes, pagadores de tributos e impostos da cidade, do Estado e da União, afirma o parlamentar. Além de beneficiar os trabalhadores, a proposta também busca incrementar a produção de veículos no Estado de São Paulo e ampliar a arrecadação com a venda dos mesmos. O projeto define que para ter acesso ao crédito, o veículo deve ser adquirido no Estado de São Paulo, explicou o deputado Marcolino. Cara, me veio um negócio agora que eu queria mostrar para vocês, tá? Mas vamos terminar, depois eu mostro.
Não, pessoal, eu vou ser muito, muito, muito sincero aqui. Eu acredito mais nesse aqui. Nos outros, no Paraná, no Rio de Janeiro tem um também, né? De 80 mil, mais ou menos os mesmos moldes aqui. Eu acho que o Zaki está se guiando pelos moldes de lá. Eu acho possível, viável, e que a gente venha conseguir através de São Paulo. Porque, amigo, se depender da União. Tava vendo ontem uma moça que foi comprar. São coisas que a gente não vê nas nossas compras, né? Ela comprou 116, 160. Eu não me lembro exatamente o valor. Eu só sei que 80, 70. 80% vai R$80 de 116 ou R$70. Eu não me lembro exatamente. Eu sei que 70% era imposto entre prefeitura, estado e a União. Puta que pariu. Caralho. Vamos ver se eu acho. Vamos tirar esse negócio daqui, capitão de tela. Eu vou procurar esse aqui, vamos. Primeiro eu procuro por aí, vamos procurar por aqui. Que talvez a gente ache. Onde que será que tá, hein? Deve estar no X. No meu X. No meu X eu tenho que. Vocês estão vendo por aí? Atitude dessa aqui não, essa ação aqui, ó. Melancia jogada fora. A melancia é tudo boa, mano. Aqui não tem dinheiro pro povo comprar. É, moçada, o negócio não é bonito não. Negócio não é brincadeira, não. De repente você fala assim, ah, refugo. Não é não, pessoal, ó. Olha que fruta. Olha que fruta. Olha só. Olha. Olha, melão top de luxo, ó. Tá entendendo? Aí ele hoje tem a mercadoria, mas não tem a quem vender, ó. Tá uma crise no Brasil, viu, ó. Olha, ó, joga aqui. Aqui é na região de VC aí, tá vendo? Olha a cebola aí, jogando fora, viu? Aqui é Macé da Silva Dourada, de Bazinha e de Bitar. Região de VC, Bahia aí, ó. Só testemunhando aí pra você ver aqui, não é mentira não. É verdade aí, ó. Jogando cebola fora aí. Eita, meu povo! Eu tô por cá, ó. Arrancando, né? Que o dono mandou vir arrancar. E tô por cá, pegada, terra de cedo, pessoal. É de cortar coração, viu? Olha, pessoal, tomate de qualidade, tu é doido, galera, tá se perdendo aqui, ó. Jogar aqui fora, ó, tá entendendo? Acabou aqui, ó, pode ter certeza, ó, aqui é na beira da pista, ninguém... Mostra aí, câmera aí, ó. Manga boa que dá pra chupar, ó, de fogo, ó. A qualidade aí, ó, tá entendendo? E aqui é na beira da pista, ninguém vai parar aqui pra pedir manga não, ó. Tá entendendo? Tudo manga boa aqui, ó. Tá se perdendo aí, o refugo sobra. Pessoal, olha só, compartilha esse vídeo com o maior número possível de pessoas, tá joia? Quando tomar salário de 10, 12 reais o quilo, muita gente reclama, né? E quando tá nem vendendo, será que o pessoal vai reclamar também? Olha pra vocês verem, olha aqui, sem condição. O que é que pesa, Clabinho? O que é tomate que a gente vai jogar fora agora porque não tem preço? Olha aqui, olha aí. Olha aqui pra vocês verem, olha aqui. O que é que pesa, Clabinho? Olha aqui. Gente, abre isso aqui, olha aqui, o que é tomate, olha. Olha aqui pra vocês verem, olha. Olha só. Tá de fora a fora, assim, chuma que peseira, olha aqui. Aqui tem condição, olha isso aqui. Não sei onde nós vamos parar nesse nosso Brasil não, pessoal. Ó, não sei onde nós vamos parar não. Nada tem preço. Nada tem preço. Tá caro aqui, R$8 tá caro não. Mas o L, tá tudo barato. Pois é, pessoal, a indignação dessa mulher é a minha indignação. É exatamente a minha indignação. Como é que a gente chega a esse ponto, pessoal? Como é que a gente chega a esse ponto? É acreditar em conversinha mole, sabe? De deputado, de ministro. Ministro, puta que pariu. Eles estão acabando com o nosso país.
acabando com a água, acabando com... Cara, você vai no mercado, a maior parte é imposto que você tá deixando lá pra filha da puta, desculpa, eu vou falar com a boca já, pra filha da puta ficar mamando nas tetas do Estado, esbanjando o nosso dinheiro. Porra, fizeram o Janjapalooza 30 milhões, pessoal. Vem o Biden aí com 50 milhões para incentivo à ecologia. É 50 milhões de dólares, 30 milhões de reais, eu entendo a conversão mesmo, porque a gente trabalha com isso. Mas, meu amigo, vá tomar no olho do furico. Aceitar esse tipo de patifaria, de canalice, como de repente fosse algo... Bom, gente... Fundo Garantidor Operacional é em cima do FGTS que a gente paga 3%. Esse dinheiro é seu. O dinheiro do FGTS é seu. Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. Aonde está o desenvolvimento econômico e social? Aonde está o Partido Trabalho? Ah, tudo bem, o Marcolino é do PT, mas é de São Paulo. Em São Paulo. Ah, o Zaratini também é de São Paulo. Mas não estou vendo, Zaratini, me desculpa, não estou vendo o seu partido olhar pelos trabalhadores, não, meu amigo. Não estou vendo, não. Eu quero ver a ação. E o que a gente tem que cobrar é esse tipo de ação. Acho mais fácil a gente resolver para São Paulo, porque São Paulo é a locomotiva desse país, é que leva o país na... Me desculpa os outros estados, mas o PIB da cidade de São Paulo é o segundo maior PIB do país. O PIB do estado de São Paulo, fora o da União, é o maior PIB do país. Então, meu amigo, deixa a gente trabalhar, deixa a gente se autofinanciar, pega o dinheiro dos recursos daqui de São Paulo e investe no trabalhador. Eu tenho certeza que o Tarcísio e aqui o Ricardo Nunes, nós temos total condição de fazer por lá, porque esperar da União, é isso que a gente está vendo. Vai na gôndola do mercado, vai na feira, vai no mercado fazer a feirinha no mercado e pega a nota fiscal e vê o quanto você paga de tributo. Aí você vai dizer se eu tô certo ou tô errado. Tô certo ou tá errado. Tá bom assim pra você, pessoal? Tá bom assim? Pra mim não tá. Torçamos pra que tudo venha dar certo no final, porque se não der certo, não chegou ao final. Eu lembro da Zélia Cardoso falando isso. Meu Deus, como eu sou velho. Mas até agora, nada mudou. Gostaram do vídeo? Deixa o like. Se não gostaram, deixa o dislike. Me explica porque não gostou. Compartilha para chegar ao maior número de pessoas, meu amigo, minha amiga. Se inscreve no canal se não tiver inscrito. E comenta aqui embaixo. Deixa seu comentário, porque ele também é muito importante por esse algoritmo maluco aqui, psicótico, do YouTube. Valeu, abraço. Até o próximo vídeo. Valeu.